Fala galera, beleza? Tudo bem? Eu sou Marcela Pontes, seja bem-vindo aqui ao nosso canal. E galera, olha só o que a gente tem aqui, né? Mais novidades do Free Fire, galera. E eu tô aqui já com o Free Fire aqui ao fundo aqui, ó. Eu vou estar mostrando aqui para vocês uma novidade que eu consegui aí. Então, se você se inscreveu no último vídeo, que eu prometi que ia trazer sempre novidades bacanas aqui, esse vídeo é uma das novidades que eu ainda não vi ninguém fazendo, e é jogando o modo zumbi novo, tá? Um novo modo zumbi. E a gente vai estar fazendo isso agora, tá? Então eu vou clicar aqui em iniciar jogo. Vou abrir aqui, ó. Essa minha conta eu fiz aqui, ó, na região de Singapura, tá, galera? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui na parte superior aqui, ó, tá escrito aqui, ó, região Singapura, que é onde eu criei a conta, tá? Ela é meio ruimzinha de entrar porque o IP é lá de Singapura, o servidor, então ele é bem lento para conectar. Abriu aqui, galera. E aqui já a gente já vamos analisar essa tela aqui que eu quero mostrar para vocês aqui uma coisa. Então aqui, ó, nesse de Singapura, o que que aparece aqui, ó? Hayato Deluxe, tá? Blood Moon, né, que é a lua negra, lua da morte, lua de sangue, sei lá, que é o modo Revolta da Morte, que tem essa skin. Vocês lembram que no vídeo passado eu mostrei a imagenzinha na parte de cima, assim no cantinho, que tinha essa imagem aqui? Pois é sobre ela que a gente vai ver aqui agora também sobre o que que é, tá? E aqui, ó, depois que você chega num level tal, eu acho que isso aqui vai abrir também para o Brasil, aqui para o Brasil, abre esse ícone aqui, ó, tá vendo aqui esse desenho aqui, ó, é o modo zumbi. E aqui também já tá aberto aqui, ó, no modo, você vem aqui, ó, Revolta Mortal, o cemitério. Isso quer dizer que vai ter outras fases, provavelmente deve ter outras fases, né? Mas vamos ver aqui ao que interessa. Quando eu clico aqui em modo Revolta Mortal, ele só dá para ser jogado em squad, tá? Ele não dá de jogar solo. Isso é uma coisa que eu achei interessante e meio complicado, mas dá de jogar, beleza. Vamos aqui então aqui, ó. Quando eu clico aqui, ó, aqui ele tem aqui modo normal e modo difícil. Vou clicar aqui nesse desenhozinho aqui da cara e ele abre aqui tipo um outro lobby bem diferente, tá vendo? E aqui você tem como escolher mortal, normal ou difícil, tá? E aqui nesse que fala aqui, ó, Revolta Mortal é um modo de jogo baseado em rodadas. Zumbis vão aparecer a cada rodada. O chefão irá aparecer depois de algumas rodadas. Carta da sorte aparecerá após cada vitória, que são aquelas quatro cartas. Já vi alguns YouTubers falando ali, são cinco cartas, se eu não me engano. Há uma chance de você conseguir itens raros, incluindo, ó, essa skin que dá aqui embaixo, que é aquela skin daquele bichinho que estava naquela imagem do lado e que apareceu agora aqui no começo. Quanto mais dano você causar, melhores prêmios você recebe na carta da sorte. Compre skins de arma na loja para aumentar o seu poder de fogo, tá? Vamos lá, então vamos começar aqui. Vamos entrar aqui na primeira partida no modo squad, tá? Vou entrar aqui direto já, só para fazer uma partidazinha rápida para mostrar para vocês como que funciona. Depois a gente faz aí um vídeo mais aprimorado, mais aprofundado. É que eu quero trazer logo essa novidade, galera, porque ninguém ainda fez esse vídeo. Beleza, galera, começou aqui a partida e aqui, ó, a gente já notou que tem esse botão aqui de auto. Tem um botão aqui da carga, recarga. Tem um tempo aqui em cima, 11 minutos e 33. É o máximo, acho que, da partida. Aqui você tem a rodada 1/4. Inime é quantos inimigos faltam para passar para a próxima rodada, tá? E aqui é o nome do pessoal do squad. Aqui é o mapa. Você pode ver aqui é o mapa aqui nessa parte. A gente só tá nesse cantinho, ainda tem para abrir mais lugares, tá? Então vamos começar aqui. Ali no canto, a gente já pode notar que tem esse armário aqui, ó, que é onde a gente vai recarregar. Basta você vir aqui no canto e clicar aqui em usar e ele vai recarregar, tá? E conforme você vai matando o zumbi, vai aparecendo aqui também aquelas kit médico para você recuperar sua vida, tá? Olha lá, ó, lá naquele canto já apareceu um. Beleza, vamos matar aqui mais alguns aqui pra gente ver. Pronto. Cara, o mapa é bem pequenininho, não é bem, não diria nem bem mapa, é tipo uma sala. Modo automático é bom para você subir capa. Bem interessante, só isso aqui mesmo. É mini esse mapa aqui. Cara, é bem louco esse modo aqui, galera. Só você só tem que ficar atirando, só apontando e atirando. O que vocês acham, galera, desse modo aqui, ó? Você vem aqui agora aqui no canto, ó. Aí você vem aqui, clica em usar. Ele vai recarregar. Nossa, agora diminuiu. Cara, essa zona tira muito dano, hein? E ela vai diminuindo. Ai, caramba! Olha só. Olha esse zumbi gordão.
Caramba, os caras não estão deixando pegar kit, mano. Muito difícil, velho. Ele vai fechando aqui, vai ficando bem difícil. Carregar as armas. Ixi, Maria, que bichão doido é esse aqui? Caraca, velho. Caramba, preciso correr. Caraca, velho, tá difícil. Nossa senhora, olha o tanto agora. Tô ficando sem munição. Eita, agora é o chefão, hein? Agora é o boss. E agora o bicho pega. Caramba! Ai, meu Deus do céu! O cara com a tesoura. O cara com a tesoura. Eita, caramba. Eita, nossa senhora. Que é isso? Corre daí. Bora, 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 tá perto, ai, ai, ai. Só na cabeça, pega. Morreu. Ufa. Buia. Caraca, velho. Que modo louco. Aí, ó. 25.3k de dano, velho. 28.3. Nossa senhora, muito louco, hein? E aí, galera, o que você achou? O que vocês acharam aí desse novo modo? Será que vai dar certo aí pra gente jogar esse novo modo aqui no Brasil? Bem, eu trouxe aqui pra vocês verem como é que funciona, né? Comenta aí, galera. Não vou nem editar esse vídeo. Vou pôr ele assim na íntegra aí pra vocês. E agora eu vi aqui o Look Card, ó. E aqui você vai escolher pra ganhar aquele token de revelação diária, que é o 1/3, né? Revelar tudo 30 diamantes. Vou escolher esse aqui. Deu ouro. Não ganhei nada, não. Vamos ver o que daria aqui nos outros.
Olha, cara, tinha o Guerreiro Abóbora ali, tinha um monte de outras coisas interessantes. Eu acho que vou até tentar mais uma vez aqui e depois mostrar pra vocês aí se eu ganhei alguma coisa, beleza? Mas galera, se vocês gostaram desse modo aí, comenta aqui embaixo, tá? Que a gente vai estar fazendo um outro vídeo aqui, mostrando ali as outras cartinhas que tem ali, ver se a gente consegue pegar alguma coisa, beleza? Vamos ver aqui o slot de arma aqui, o que apareceu aqui, não apareceu nada, por enquanto só essa aqui mesmo, beleza? Depois eu trago outro vídeo aí explicando melhor, galera. Esse aqui era só para trazer esse novo modo que ainda não está disponível no Brasil, eu já consegui trazer aqui para vocês, beleza? Espero que vocês tenham gostado, se gostou já deixa um like aí, se inscreve aqui no canal para estar acompanhando as novidades que a gente vai estar trazendo aqui. Valeu, fui!